Salve, muito beleza, sejam bem-vindos ao canal. Eu estou trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! A forma mais fácil de criar um jogo. Lá no canal do Todinho, bora ver esse vídeo naquele mesmo esquema de sempre pra vocês verem minhas reações. Já tem um tempo que eu não vejo um vídeo desse canal. Então bora aprender aqui como é que faz para criar um jogo, beleza? Eu não sei como é que faz isso, eu nunca criei um jogo na minha vida, mas eu sempre tive curiosidade de saber, né? Eu meio que fiquei com preguiça de, ao mesmo tempo, ir até o final pra tentar descobrir pra eu conseguir fazer alguma coisa. Mas bora ver nesse vídeo, vai que de repente desperta esse meu lado criativo e eu faço algum dia. Vai que? Já vai deixando seu like bem esperto pra ajudar o negão, se inscreva no canal, ativa o sininho e se você é novo ou nova no canal, sejam bem-vindos. Ai, que delícia, hein? Reiters, a poderosa Black Shark está aqui, ó. Para vocês beijarem à vontade, continuem aí sentadinhos me dando visualizações e vocês já sabem o esquema do canal. Vai nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem. Sem enrolação, sem demora, bora para o que interessa, direto pro react, é claro, depois da vinheta. Valeu, ué. Alexandre Nária. Nos últimos tempos, eu venho muito focado em desenvolvimento de jogos e eu tava pensando em como isso tem uma barreira de entrada muito grande para as pessoas começarem. Porque os requisitos mínimos para você conseguir criar um jogo é você saber programar, desenhar, fazer animação ou ser um músico. E por conta disso, muitas pessoas só desistem e não seguem os sonhos delas. Então, pensando nisso, eu comecei a procurar programas que facilitem no desenvolvimento de jogos. Para tentar responder a pergunta, qual a forma mais fácil de criar um jogo? O primeiro programa, que na verdade é um site, é o Scratch. Tá, ok, eu sei que o Scratch é um meme, mas ele é uma plataforma de aprendizado para crianças, o que você esperaria? E mesmo ele sendo meio esquisito e zoado, tudo nele funciona certinho. Ele usa o esqueminha de bloquinhos com códigos, e cada bloquinho tem um tipo de dado que ele aceita e tem um formato certinho do que encaixa onde. É igual aqueles brinquedos de encaixar no lugar certo. É tipo os programadores da Ubisoft. Mas então, carai, por exemplo, eu posso colocar eventos que vão ser como gatilhos que vão executar ações. Tipo, eu posso colocar um evento que quando eu aperto alguma tecla, ele executa uma ação que eu posso escolher. Aí eu posso colocar a setinha pra direita e fazer ele andar pra direita. A mesma coisa com a esquerda. E agora você tem um personagem que se movimenta pros dois lados. Nessa brincadeira, você pode fazer várias coisas. Tipo, fazer o gato doido dar um mortal. Mortal, vai tirar. Interessante. Legal. Gato do mortal. Eu também consigo criar um evento que vai tocar um som sempre que eu clicar no gato. Tira a mão de mim, fela da puta, tá moscando, otário. Caralho. Eu também consigo fazer ele falar alguma coisa. E aí, fela da puta? Eu vou me embora daqui, vou me embora daqui. Sei lá, eu posso fazer ele fazer uma pergunta. Eu vou fazer ele perguntar qual o seu nome. E assim aparece uma caixa de diálogo pra você responder. E ele te responde. Que nome de viadinho! Esse site é sempre zoado e ridicularizado, mas ele é muito bom, principalmente se você não tem nenhuma noção de programação. Porque ele vai te dar uma noção de lógica bem rápido. E ele é um site que pode ser acessado de graça em qualquer lugar, de qualquer computador bosta, até no celular deve funcionar essa merda. Apesar dos jogos feitos nele serem assim... Madness Confrontation. Como que inicia o jogo? Atira, atira. Como é que anda? Puta porra. Ah, vou confrontar o Madness. Vem, Madness, vou te confrontar. Ok, ok. Em defesa do Scratch, eu até que encontrei uns joguinhos muito bem feitos. O que prova que dá sim pra fazer um jogo bom no Scratch. Que maneiro. Desconsiderando que seria mais fácil aprender a programar e usar uma engine de verdade pra fazer um jogo nesse nível. Por isso, o Scratch não é a melhor opção de hoje. 400 mil likes? Eu faço um vídeo criando um jogo no Scratch, galera. O próximo programa que eu encontrei é o Cooper Cube 6. Ele tem na Steam e é grátis. E a promessa dele é criar jogos sem usar programação. Então tá, né? Vamos ver. Quando você abre o programa, tem a opção de criar um projeto novo ou abrir um projeto de exemplo. E até que é bem legalzinho. Já vem com alguns assets de pessoas, móveis, objetos, portas. Até um braço segurando uma arma. É... Na maioria dos jogos em primeira pessoa, você é só um braço flutuante. Sua vida é uma mentira. No projeto de exemplo, você já tem algumas coisas pré-definidas. E seu personagem, que na verdade é um braço flutuante, até já consegue andar pelo cenário. Que legal, eu sou mano. Um braço 3D flutuante, galera. Nossa. Minha arma fica disparando sozinha, não sei porquê. Vai ficar ué, ué, mas não sai som. Tem um cara aqui, oi, cara. Moço?
Moço? Me atravessou! Te atravessou. Tá que é bem feitinho. Não dá pra interagir com a porta. Não dá pra fazer porra nenhuma, mas... Você já pode dizer que criou uma coisa. Mulher pelada! Basicamente isso, você consegue andar pelo cenário, mas não consegue fazer nada. Então eu criei um novo projeto do zero pra dar uma olhada. Com um clique eu já consigo dar play no jogo e voar pelo limbo. Somos apenas eu e a caixa flutuante. Com dois cliques eu já consigo criar água e ela já vem animadinha com física e tudo. Tem até reflexo. Nossa, que legal. Com mais dois cliques eu consigo criar um pântano. As folhas da árvore e da grama tem animação do vento. A água reflete a grama. Bem legal. Só é fake desgraça, né? Olha essa porra. Eu também consigo criar um sistema de iluminação. E o sombreamento até que é decente. Com mais alguns cliques eu consigo criar o player. Que na verdade é só uma câmera. Mas que já consegue andar pelo cenário e pular. É. Isso aí. Pode até parecer uma boa ideia usar essa engine, mas ela é uma bosta. Toda podre, mal otimizada. Tem pouco conteúdo sobre ela. E os jogos feitos nela são meio... Fazer um jogo bom nessa bosta é o maior desafio, então... Lata de lixo. O próximo programa é o Mission Maker. Rapaz. O fazedor de missão. Não me pergunte como eu achei isso. E olha só, ali também é grátis e tem na Steam. Grátis. Uau, legal. Que bosta. Quando você inicia o programa, ele tem a opção de criar novo jogo ou carregar novo jogo. Ele é bem simplório, tem só algumas opções, como mapa, avatar, objeto e regras. O sistema de mapeamento funciona com o esquema de ir montando os bloquinhos. Você pega um cenário e encaixa no outro, aí ele automaticamente abre uma porta no lugar que você encaixou. Legal, até é diferente. E só colocando o mapa, você já pode clicar e jogar e já vai estar tudo meio que pronto. Seu personagem já pode andar pelo cenário, tem inventário, sistema de vida e mana, você pode dar soco... No vento. Na seção avatar, você pode escolher qual vai ser o protagonista. Apesar de ser meio inútil, porque o jogo é em primeira pessoa. Na seção objetos, tem bastante objetos pra usar. Você pode até colocar física neles. Isso é bom. Ainda na seção objetos, você consegue colocar NPCs, como inimigos. Interessante. Ué, por algum motivo a inteligência artificial dos inimigos não funciona direito e eles no máximo conseguem ficar parados te batendo. Eu tenho paciência pra arrumar e descobrir por que isso acontece? Obviamente não. Aqui podemos ver uma clara demonstração de machismo por parte dos criadores desse programa. Veja bem, objetos, mulher medieval, claramente machismo. Eu tentei fazer machismo. Um sistema de diálogo, mas o módulo de regras é bem limitado e eu só consegui fazer ela dormir com a pistola hipnótica. Pistola hipnótica, durma. Dormiu. Ok, eu vou tentar criar um mapa pra fazer um jogo de terror. Já que não precisa de muita coisa pra fazer um jogo de terror. Primeiro eu vou ir colocando as coisas mais escuras que eu encontrar. Fuera. Agora eu vou colocar um objeto de uma chave aqui, que vai ser coletável. Agora eu vou criar uma porta e vou colocar uma regra. Se o player tiver o item chave, a porta vai abrir. Assim a porta obviamente só abre quando o player tiver a chave. Beleza, se eu clicar aqui, obviamente a porta não vai abrir. Então agora eu vou pegar a chave e vou tentar abrir. Aí você vai lá em chave. Tadã! Agora eu vou criar um monstro que vai me perseguir. Oh, não! O monstro me perseguindo. Como você já deve ter percebido, esse programa também não é uma boa opção. Dá pra dar uma aloprada nele, mas ele é horroroso. O próximo programa é o Game Guru. Ele custa R$37 na Steam e promete ser um fazedor de jogo não técnico e divertido que cria jogos com poucos cliques. Então, vamos ver. Logo ao entrar no programa, você já tem um terreno plano, igual a Terra. E esse programa me deixou impressionado. Perigoso, com poucos cliques, eu já consegui fazer o personagem pegar uma Uzi que atira, tem sistema de munição, de mira, de dano e de recarregamento. Com mais dois cliques, ele pegou uma 12. Uma sniper. Uma fucking bazuca. Porra! Que vai explodir o céu, o universo. Ó, não é que explodiu mesmo? Bacana. E traquinando mais um pouquinho, colocando umas árvores, uns objetos, eu já tenho uma floresta. E mexendo um pouquinho nas configurações de shader, eu já consigo criar uma atmosfera de terror. Olhando assim, até parece um jogo de verdade. Pra ser um jogo, só falta o desafio. Então eu vou colocar uns zumbis. E agora, eu tenho um jogo de terror. Logo um zumbi mulher. Do caralho! O matador de zumbis na floresta. Muito foda. Essa é a engine mais fácil que existe. Acabou o vídeo, tchau. Pegadinha.
ela pode ser realmente fácil, mas o problema é que você não tá criando um jogo de verdade, você só tá clicando com as coisinhas tudo pré-definida. Então meio que você só tá pegando um jogo que já existe e remontando ele do zero. E os jogos feitos nessa engine comprovam isso, eles são absolutamente todos iguais e tudo podre e travado. Oh meu Deus, o FPS genérico de matar bandidinho malvado. Então isso conta como criação de jogos? Eu acho que não. Mas se você só quer brincar e fazer um joguinho de zoeira, foda-se, ela é perfeita pra você. Eu pretendo fazer um vídeo criando um jogo nessas engines bosta pra ver no que dá. O próximo programa, e talvez o mais bonitinho de hoje, é o RPG Paper Maker, que é um fazedor de jogos grátis no estilo Paper Mario, que os personagens são feitos de papelzinho. Eu acho esse estilo muito bonitinho. Mas vamos lá, eu posso pôr as arvorinhas, as graminhas, uns objetos, fazer uma terrinha diferenciada. E quando eu dou play, tudo no cenário fica orientado de acordo com o personagem. Então ele meio que cria esse aspecto 3D, porque se eu virar a câmera, tudo vira junto. Assim você tem um jogo 3D, que na verdade é 2D. Isso é bem legal. Agora eu posso, por exemplo, colocar uma placa e criar um evento. E aqui eu posso colocar várias funções, como, por exemplo, exibir uma mensagem. Aí se eu for lá no jogo interagir com a placa, cuidado com o Chupacu, ele pode te pegar de surpresa. Oh não, o Chupacu pode me pegar. Chupacu. Agora eu vou criar o Chupacu. Eu vou colocar um texto antes de iniciar a batalha. Você caiu no meu plano que eu planejei. Quê? Na verdade, tudo isso era um plano. Você leu a placa e ficou cautelosamente preocupado com o Chupacu. Mas na verdade, eu sou o Chupacu disfarçado de galinha no corpo de uma ovelha. Oh não! É o Chupacu no corpo de uma ovelha disfarçado de galinha. E agora o que devo fazer? É no corpo de ovelha disfarçado de galinha. Ah, quer saber? Vem aqui, eu vou te assassinar. E agora é só iniciar o sistema de batalha. E é muito bem feitinho. Tem ataque, habilidade, item, fuga, turno fibal. Que porra é essa? E é tudo animadinho, tudo bem feitinho, muito fluido, muito bem feito, tá? De parabéns. Sem dúvida é a melhor engine de hoje. Mas ela tem um pequeno probleminha. Ela ainda tá em desenvolvimento e por isso tá incompleta. Tem muitos recursos e muita coisa faltando. Mas dá pra usar, eu acho que dá pra fazer um jogo completo aqui sim. Eu ainda vou fazer um vídeo tentando criar jogos nessas engines pra mostrar que o que importa é quem cria e não a ferramenta. Mas a proposta do vídeo de hoje é descobrir qual é o programa mais fácil pra criar jogos. E apesar desse programa ser bem fácil e intuitivo, ele não é o mais fácil. Porque o mais fácil é o próximo programa, que é... Poxa, agora eu fiquei curioso, cara, qual que é o próximo, né? Mas enfim, tudo bem, não sei se ele já fez uma outra parte, se ele vai fazer outra parte ainda desse vídeo aí. Mas não tem problema, cara, eu fiquei muito curioso agora aqui pra ver esses programas que ele falou, que tem na Steam, que são gratuitos. Até aquele pra mim que é pago também, eu achei interessante. Eu fiquei aqui todo momento que ele tava falando desses programas aí pra poder criar jogos, eu fiquei pensando, cara, eu acho que eu vou entrar em algum desses aí pra poder criar um genérico aí do Agente Negão, vou botar um tubarão aí pra lutar contra os haters ou alguma coisa assim. Aquele que apareceu um monte de zumbi, eu vou colocar como se fosse os haters. Aí, no caso, não sei se tem como botar como se fosse um tubarão com a roupa do Agente Negão. Eu pensei em um monte de coisa aqui. Eu não sei se dá pra fazer essa doideira toda que eu tô falando, mas ia ser legal também se desse pra ser um multiplayer. Se desse pra, tipo, criar esses jogos e jogar multiplayer com outras pessoas. Tipo, ó, vou criar esse jogo aqui e vou jogar com a galera na Twitch, sei lá, que eu tenho Twitch, né? Caso vocês não saibam, né? Enfim. Então, sei lá, cara, eu achei interessante esse vídeo aqui. Cara, eu gosto muito dos vídeos do Todinho, porque ele é um cara que ele é inteligente, embora ele tenha assim, uma voz assim, que parece ser uma pessoa muito jovem e tal, eu não sei quantos anos ele tem, mas cara, ele é muito esperto, ele é muito inteligente, assim, as paradas que ele fala, as coisas que ele mostra, eu acho muito bom os vídeos dele. É um dos canais que eu mais gosto de assistir, pena que não é muito pedido, mas é um canal que a gente aprende muita coisa, tá ligado? Assim, pra prática mesmo da vida, tá ligado? Será que me entende? Não tô menosprezando outros canais que eu assisto, não é isso, tá? Todos os canais que eu assisto aqui são bons. Tô falando que no caso dele tem um quê mais em relação a essas paradas, tá ligado? Ele, o Jamapris também mostra essas paradas de jogos também, que meio que abre a nossa mente, tá ligado? Fazendo a gente querer, sei lá, tem até uma profissão também nessa área também, eu acho interessante também. Eu já pensei nisso, como eu falei pra vocês no início. Eu já pensei em fazer jogos e tal. E esse vídeo aqui, ele meio que me deixou com essa vontade novamente, assim, de fuçar um pouco mais. Na época eu não tinha tanta informação como a gente tem hoje, esse vídeo aqui ajudou pra caramba. É verdade. Bom, gente, é isso. Eu vou deixar o link desse vídeo do Todinho na descrição. Se vocês quiserem mais vídeos dele, é só deixar nos comentários. Então, vocês já sabem como é que funciona. Quem tiver mais likes, eu tô pegando, tá bom? Às vezes também tô pegando
pegando vídeo lá na Twitch, fazendo um sorteio lá, quem não me acompanha, me segue lá também. E eu vou ficando por aqui, eu quero deixar um agradecimento a vocês, tá? Que são membros do canal, que têm apoiado meu trabalho diretamente. Muito obrigado por estarem me apoiando e me dando ânimos para trazer vídeos todos os dias para vocês, assim para alegrar o meu, o seu e o nosso dia. Valeu mesmo. E é claro, pra você também que é inscrito no canal, que também dá o mesmo efeito, deixando aí seu like, compartilhamentos e comentários também. Muito obrigado. Vou ficando por aqui, só aguardem mais vídeos. Até a próxima e valeu! Estão olhando o quê? Se inscrevam logo aqui. Ou vocês acham que são haters o suficiente para não gostar do negão? Querem beijar minha faca? Exatamente. Alexandre Nariano.